As pessoas gostam de me ver sofrer. Já começa a tocar música, eu já quero ficar pistola. Gostei que tá o nome Zumano ali. Seria alguma coisa feita realmente pra mim? Pra eu me moer na porrada? Vamos ver. Oi, pessoas, como é que vocês estão? Tudo bom com vocês? Ink Sans recebeu update. Teve uma atualização. Logo, o cara que falou que não ia fazer mais nada. Então vamos dar uma olhada com quem é desse negócio aqui. Vamos ver, vamos sofrer mais um pouco o retorno do Ink Sans no canal, as coisas de Undertale, tô voltando a trazer a galera que pede tanto. Vamos dar uma olhada melhor nisso aqui. Mas antes, eu deixo o gostei, se inscreve no canal, ativa o sino pra vocês não perder mais nada do que tá acontecendo aqui. São dois vídeos novos todos os dias, vocês não vão se arrepender. Vamos lá, vamos dar uma olhada então. Ink Sans brabo. Meu Deus, eu tenho medo já. Ele não vai aceitar, obviamente. Eu sinto as coisas que você fez. Você destruiu todos os AUs e não teve misericórdia. Se eu morrer aqui, eu prometo. Ai, meu Deus do céu. Ai, meu Deus do céu, Berg. Eu já tomei 2 de dano já. É, cada coisa... Eu sempre estou vendo você. É diferente do passado. Você... torceu a realidade e fez eu pensar errado. Tá, eu lembro que isso aqui tinha umas coisas que era meio fácil. Não! Não, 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 não. Tá. Dá uma torta aí, vai. Preste os pai. E tem, ainda tem alguma coisa, mas agora tudo se foi. No! Meu Deus. Escuridão. Vamos lá, vamos ver tudo. Nós vamos. Então deixa eu me dizer antes de começar. Você sabe qual é o problema? Não sei, mano. Ai, meu Deus. Pare! Ai, meu Deus do céu! Não! Ah, era pra ficar parado! Tá bom, tô avançando! Torta italiana! É, subscribe now! É tipo... o Dave 504. Slap like now! Agora eu falei certo. Você vai procurar XP qualquer um que você quiser. Não, eu só quero sobreviver, porque eu tenho uns atacados, os mentecapto do canal, que eles são loucos. Eles querem que eu passe dessas coisas difíceis, que eu já falei que eu não sou pro player. Ai, meu Cristo. Ai, meu Redentor. Tá bom, vai. Temos um pouco mais de vida, vai. Tá, beleza. Passei. Você é o meu pai-pai. Pai-papai. Meu Deus, tem gosto de merda. Nossa. Agora você sempre pula os obstáculos pros objetivos. Você nunca pensou mais ninguém. Você é uma falha. Eu não sou, não. Agora é o Chorão Sans. Skate Sans. Na verdade é o Fresh Sans, né? Eu sei, gente. Eu tô suando. Pode nem brincar mais. Meu Deus do céu. Vamos lá. Eu sou skate. Eu vou fazer um skate que ela não vai skate. Vamos lá, vamos lá. Olha lá, fazendo um heel flip, Tony Hawk... Ganhei uma moeda ali. Na verdade, ai, meu Deus! Ah! Tá vendo porque eu odeio essa bosta? Oh, meu Deus. Aê! Passei! Passei do Chorão Sans. Bora! Bora, bora. Aí você mostrou mais espaço e você traiu eles. Eu não sei de nada. Agora é o Alf Sans. Nossa, quanta coisa. Tinha que ficar parado. Aí. Vai, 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 vai. Tamo indo, tá indo. Vai, vai, vai. Pare. Ô, desgreta. Vai. Foi, foi, vai, vai. Cura. Vai curando, não tem problema. Slap like now. Cada Sans é um like, hein? Quero ver. Meu Deus, eu quero likes infinitos. Você veio com seus pecados e matou todo mundo que foi fraco. Ai, meu Deus do céu. Ô, Berg. Ô, Jesus. Nossa, eu nem vi. Eu nem vi. Eu fiquei tão no slap like now que foi... Turipai. Você não tem misericórdia. Você achou que todos eram parte de um jogo. E você se comportou como qualquer humano. Ó, esse aqui é novo, hein? Que isso? É Tinta Sans? Tinta Sans. Eu tô quieto. Eu não sei se eu tomei dano.
As estrelas estão caindo! Então vamos lá, as estrelas estão caindo. Pequena tortinha. Meu Deus. Meu Deus, lá vem. Me jogaram... Ah, estrelaçãs, estrelaçãs! Estrelaçãs! Meu Deus. Sai de mim! Meu Deus. Meu Deus. Tá andando, tá indo. Nossa. Fica prestando atenção no coração. É o coração, não fica dando... Senão eu não passo! Nossa, essas viradinhas aí... Ah, eu vou cair! Meu Deus. Dá meu negócio de volta. Você não tem justiça. E você tem, ficou do lado errado. Eu não sei de nada. Eu só quero minhas tortas. Tá bom. Tá bom, eu comprei um AP. Meu Deus, que Sans é esse aí? É um... Tô falando que tem um Sans novo. Eu sempre desisti. 44 de HP. Só pra preencher os seus desejos. Eu não sei de nada. Meu Deus, Anjo Sans. Ai, meu Deus. Ai, ai, vai pulando. É, tá acabando as tortas. Tem que... Vai, vamos enfrentar do jeito que dá, vai. Então eu estou aqui em frente de você, bloqueando o seu caminho. Nossa, eu pego o pior Sans. Nossa, eu fiquei vivo não sei como. Nossa, eu fiquei vivo não sei como. Eu não sei ver. Tenpai, 999 de HP. Não, quem se importa? Você vai visitar o inferno de novo, de novo, de novo. Não sei de nada, para com isso. Kera Sans. Oh, Kera Sans. Ai, meu Deus do céu. Big, para com isso. Tá, voltou. Tá, eu tenho mais 4 de cura. No! Nossa, eu recuperei nada de vida. Meu Deus. Nossa, socorro! Eu tomei tudo! Eu tomei tudo! Eu não usei de quase nada! Nossa, eu comi a torta do Papyrus, você ainda está vivo! Meu Deus! Sans louco! Omega Sans, né? Não sei que Sans é esse aí, mas... É o Sans com Omega Flowey! Sans ruim! Sans brabo! Sans, pelo amor de Jesus Cristo! Ai, vai, andando! Me deu refrigerada na minha cabeça! Mas nada mudou. Acho que o próximo vai ser o Help Sans, Help Tail Sans lá. É esse mesmo. Esse é do mal, viu? Ah, não, esse é o Six Bones! Esse é o Six Bones. Para, o próximo vai andar. Nossa. Ele... Six Bones Sans, não. É Six Bones eu conheço. Eu joguei até essa fangame aí. Ah, não, tem que voltar tudo, caraca. Ah, mano, não quero mais brincar. E o pessoal gosta que eu faça as coisas difíceis, mano. Eu só fico pistola. Eu não fico feliz jogando. Eu fico puto jogando. Até as gatas ficam pistola também, ó. Esse aqui é um caramba, viu? Vai embora, filho, vai embora, vai. Juntou vocês. Beleza! Era só os Six Bones que eu tinha que passar pra completar essa primeira parte do caramba. Bom, pessoas, passei dos Six Bones e era isso que eu tinha que fazer pra passar da primeira parte do Ink Sans. Teve algumas atualizações, teve alguns Sans novos que eu não lembro, teve algumas coisas que mudaram realmente alguns golpes.
algumas coisas de outros lugares. Eu não vou saber direito, porque eu lembro de alguns, mas outros talvez eu tenha esquecido, mas ele mudou. E tem outras coisas ainda pra nós vermos. Se vocês quiserem, nós trazemos a continuação pra vocês. Muito obrigado, pessoas, por terem assistido. Já deixa o gostei, inscreve no canal, ativa o sino, pra não perder mais nada do que tá acontecendo aqui. Muito obrigado, pessoas, por tudo sempre. Me despeço de vocês. E até a próxima!